Fala pessoal, beleza? Causa e tudo mais. Estamos no toque da nave. Estamos no toque da nave, quem diria, hein? Só não é nosso. Mas beleza, vamos lá, vamos dar um rolê pra gente ver. Mostra como aqui, que é esse key aqui. Vou mostrar. Então já vamos mostrar aqui a câmera de ré. Lembrando que essa câmera de ré, além dela mostrar a distância, ela tem esterçamento. Então quando você vai virando o volante, ela vai virando aqui. Tá? Então ali é para onde o carro está indo e ela mostra o tanto que você está virando da roda. Isso é bem legal, tá? Dá o aviso ali para você olhar ao redor, né? Mesmo que tenha a câmera de ré. Deixa eu abrir mais a câmera. E aí, se aí, Joel? Mano, você é louco. Nem sente. A gente tá acostumado a dirigir carros mais baratinhos. Duro. É. Realmente impressiona. Essa é a nossa profissão. Que profissão top, dirigir carro. É. Um dia vai ser, né? Vamos dar só uma muito legal, pessoal. Então, como eu disse no outro vídeo, e provavelmente, a gente vai perguntar pro Joel aqui, mas provavelmente ele não é um carro muito rápido, tá? Até porque ele não foi feito pra isso, né? Ele dá uma puxadinha, mas ele é muito pesado, né? É um carro pesado. Né? Grande, né? Ele tem 167 cavalos. Vai. As motoboy na frente. É. Até que pelo porte do carro ele anda bem, tá? E esse carro não deu para dar um tirinho, mas a proposta dele não é essa, né? A proposta dele não é ser rápido. A proposta dele é ser confortável, te oferecer tecnologia, um certo luxo, tal, tetinho aberto. Banco de couro, apoiadorzinho e tal, né? Mano, eu sou tão acostumado a dirigir aqui, assim, eu até esqueci o apoiador. Do apoiador. Porque aqui, você fica aqui, ó. Sim. Vamos dar um tirinho aqui, será? Não dá, porque é o rolo muito curto. Muito curto. Mas enfim, é um carro que vai te oferecer um conforto, um luxo, tá? Ah, já aconteceu em outros vídeos, então eu prefiro falar aqui. Tem muita gente que vê os nossos vídeos dando um rolê no carro e fala, faltou falar do consumo, faltou falar do sei o quê. A gente fala porque... do consumo no outro. Não, então, é isso que eu vou falar. Tem muita gente que vê um vídeo só, a pessoa não sabe que tem outro vídeo, entendeu? Geralmente a gente faz um vídeo dando todas as especificações. A maioria das vezes a gente faz o vídeo primeiro falando do carro, depois dando um rolê. Isso. Então, é só pra poder informar vocês, tá, pessoal? Aqui é só um rolezinho com o carro. Pro vídeo não ficar tão grande. É, se vocês quiserem ver as especificações, preço, IPVA, porta-malas, motor e tudo mais, é só vocês verem um vídeo antes desse, tá bom? Aconteceu isso no... Eu acho que no carro do Clayton, no... É o Ômega? Ômega. No Ômega. Eu acho que aconteceu também na HB20. Que às vezes a pessoa vê às vezes o carro... O vídeo dando um rolê com o carro, ele tá com mais visualizações do que o vídeo você explicando mesmo sobre o carro. E aí às vezes as pessoas acham que a gente não mostrou. Mas a gente mostrou, tá bom? Tem curiosidade de ver a gente andando? Fala que a gente vai falar, nossa, o motor, a gasolina, tá sentindo a troca de marcha. Meu, a gente não é profissional. Nossa, ó, a troca de marcha eu nem senti. Não, não é isso, velho. A gente não manja de embreagem. Não, mas eu já falei em outros vídeos aqui. Não, aqui eu realmente não estou sentindo. Isso daqui é pra você sentir como se você fosse um dono. Opinião de dono, não opinião de... Opinião de, não é... De profissional ou desses caras que... Que já é patrocinado por certa marca, já tá sendo pago pra poder falar dessa marca. A gente não tem rabo preso com ninguém, então a gente faz o vídeo, por enquanto, marca. Um dia vamos ter? Espero que não. A gente marca. Eita! A gente marca aqui e fala a verdade. Fala a verdade. Se o carro é bom, se o carro é ruim, né? Se mais pra frente alguma marca quiser aí que a gente filme o carro, só que a gente podendo falar a verdade. Ó. Eu vou falar, se o carro for bom, se o carro for ruim. A gente não e é gente, isso. Certo, pessoal? Certo, mas ainda não. Vamos tentar dar uma aceleradinha. Não, não, só explicando sobre isso. Vou acelerar muito, viu? É do nosso amigo Kikox. Kiko. Kikox. Kikox, gente boa, moleque. Camarada, gente boa, da hora. Deu a oportunidade aí da gente tá dirigindo o carro dele aqui. Certo? E aí, Joel, conta pra mim, a direção levinha. A direção, esse aqui. Um dedinho só. Elétrica. O ACP.
Ah, ele até puxa. Puxa legal, puxa legal. Pelo porte do carro. Bom, né? Dá um gritinho, né? Dá. 2.0, 167 cavalos. Ele tem mais de 1,5 toneladas esse carro. É um carro pesado. Mais pesado que você, Marcelo. Mais pesado que eu. Tô levinho. Quando molhado. Molhado. Top. Olha que legal, pessoal. Painelzinho e tal. Sério. Muito bonito, aqui, ó, né? Pra eu fora. Filmei, eu tudo, filmei. Tudo bem aqui. Não, não, mas é que quando joga você fora, joga e fica. Mas pega nada. Só pra você sentir o vento na cara. Sentiu o vento na cara aí. Por que que serve a redinha, Marcelo? Pra poder diminuir aqui, ó. Eu ensino as coisas pra ele e ele quer perguntar pra mim. Eu tô perguntando pra que serve. É pra diminuir o... aerodinâmica. Ah, é, com certeza. Que esse carro é pra ter aerodinâmica pra correr. Aqui é pra diminuir o vento. Que é isso? Você falou em inglês? Ah, eu tava cantando sertanejo. Sertanojo? Sertanejos. Vambora, vamos levar o carro de novo. Vamos devolver o carro pro dono? Já baixou 2 quartos de gasolina, ó, gente. Não, você vai ter que abastecer o carro lá, viu, João? Encher o tanque lá pra ele. É isso. Agora o que a gente vai fazer? Vamos voltar pra nossa realidade? A palha esperando o Marcelo. A palha tá me esperando, a palha zera. E o ônibus me esperando. já o... Ixi, o cara tá doido. Saveiro, graças já, a Deus. Já Saveiro, Saveirinha vai voltar. Logo mais. Vamos dar uma manobra aqui. É os panelinha. É, mas eles cuidam daqui também, da academia? Não. Ah, bom. Não é osso, né? Acho que aqui tá bom, né? Garantia de 5 anos. Vou agradecer ao Kickox, ao... O Xoxinha. Chama ele de Xoxa. Xoxinha. É isso, nave, pessoal. Véio, parabéns pelo carro. Naveira. Top. Deixa eu sair aqui. Mostrar o carrinho de novo. Agora rebateu. Agora rebateu, né? Será que fecha também o teto? Fecha, olha só. Que é isso? Que é isso? Beleza, pessoal? Queria um chavinho. É isso. Abraço, beijo. Agradecer ao dono, agradecer aos inscritos. E agradecer a oportunidade de tudo. É tudo nosso. Agradecer a Deus também, primeiramente. Com certeza. Certo? Amém. Fica com essa imagem aí de fundo aí, tira um print e põe no celular. Tamo junto. Tchau. Valeu, caos e tudo mais, falou! Ah, se inscreva, hein, se inscreva! Se inscreva, compartilha e mostra pro seu pai. Valeu!